Passageiros da Uber que deram uma estrela para seus motoristas. O que aconteceu para torná-lo tão ruim? O motorista não queria esperar no trânsito, então ele dirigiu até a calçada. Todos nós gritamos para ele voltar para a estrada enquanto ele continuava a dirigir pela calçada enquanto os pedestres corriam para fora do caminho. Ele nos disse que não era uma calçada, era uma via Uber. Foi um milagre ele não ter atropelado ninguém. Meu Uber era novo na área e tentou dirigir por uma ferrovia. Perguntei o que ele estava fazendo e ele disse: "Oh, desculpe." Ele continuou falando comigo sem parar e estava me fazendo perguntas adultas. Ele continuou tentando me mostrar vídeos de música em seu telefone enquanto dirigia e me levou para o local errado e acabou me cobrando mais. Imediatamente dei uma estrela. Aconteceu algo semelhante em um táxi. Ele ficava apontando garotas andando na rua e perguntando o que eu faria com elas. Eu sou uma garota, o que tornou as coisas um pouco mais estranhas. Ela estava com seus três filhos no carro, um na frente com provavelmente 14, um pré-adolescente na parte de trás e uma criança com não mais que 3 anos também na parte de trás sem assento de carro. Ela também estava dirigindo de forma irregular e cheirava planta. Isso parece algo para o qual você chama a polícia, não apenas dá uma estrela. O motorista do Uber estava visivelmente bêbado. Não bêbado, mas era óbvio que ele estava tendo dificuldade em permanecer em sua pista. Ele continuou desviando da linha amarela, então empurrava o volante para o outro lado, quase nos tirando da estrada algumas vezes. Ele também tinha uma lata aberta em seu porta-copos. Fiz com que ele me deixasse alguns quarteirões do meu destino real porque eu não queria perder a vida naquela viagem. Avaliei ele com uma estrela e o denunciei. Quando entrei no carro, ele imediatamente gritou com uma voz severa: "Dê o ID da sua conta." Eu pego Uber quase diariamente e sei que os motoristas gostam de perguntar seu nome, mas fiquei tão surpreso com os gritos agressivos. Assim que entrei no carro, fui recebido com o cheiro mais horrível que já senti em toda a minha vida. Era como se algo tivesse morrido em seu carro. Eu tive que prender a respiração durante os 20 minutos de viagem. Então ele me levou para o lugar errado 2 vezes. Na segunda vez decidi caminhar até meu destino porque estava muito irritado com o cheiro. Antes de eu sair, depois de ficar sentado no carro em silêncio, ele gritou: "Classifique com 5 estrelas." Tentou dormir comigo. Eu tive que ligar para o Uber e denunciá-lo. Teve um cara que fez um comentário machista assustador para mim uma vez. Denunciei ele no aplicativo. O Uber reembolsou minha viagem e disse que falaria com ele ou algo assim. Ainda desconfortável considerando que o cara tem meu endereço residencial e meu número de telefone. Um cara motorista de Uber ficava me perguntando quando eu teria filhos. Disse a ele que não podia porque tinha câncer, esperando que isso encerrasse aquela conversa. E ele começou a me dizer como estava feliz por sua ex-mulher ter falecido de câncer. Me disse que eu deveria aceitar Jesus em minha vida e pregou um pouco para mim. Então me perguntou quando eu planejava começar uma família novamente 20 minutos após a conversa sobre o câncer. Uber nunca respondeu quando eu o denunciei. Ele passou por cima do meu pé enquanto eu tentava colocar minha bagagem no carro. Ele decidiu que era um bom momento para praticar a falta. Ela simplesmente não veio me pegar. Esperei 20 minutos e o carro deu uma volta em círculos perto da minha localização. Acabei cancelando, mas quando fiz, minha pontuação caiu. Eu fui de 5 estrelas para 4,9 ou algo assim. Então ela deve ter me avaliado. Então quando a Uber me deu a opção de avaliá-la, e eu dei para ela uma estrela. Não sei se foi uma falha ou o que, mas agora nunca consigo recuperar minha pontuação perfeita. Eu estava pegando um Uber do aeroporto para casa. O passeio foi perfeito e ele até insistiu em deixar minha bagagem na porta da frente. Ele então perguntou se ele poderia usar o banheiro muito rápido e é claro que eu aceitei. Ele não estava lá por mais de 3 minutos, mas quando fui lavar as mãos depois, encontrei meu banheiro destruído. A merda estava em todo o assento do vaso sanitário. Eu realmente gostaria que ele tivesse demorado mais de 1 minuto e cagado como um ser humano normal, mas o cara deve ter um rabo furado porque havia merda nas minhas paredes também. Uma variação de uma estrela não foi nada em comparação com o que ele fez no meu banheiro. Estávamos fazendo minha viagem e ela pegou outro passageiro completamente fora do nosso caminho. Em seguida começou a se gabar de como ela pegou alguns garotos do ensino médio mais cedo e eles tiveram seu destino definido para a loja de bebidas onde ela comprou bebidas para eles. Eu estava em uma viagem de trabalho em outra cidade, chegando ao meu primeiro turno por volta das 5 da manhã. Estávamos tendo uma conversa casual e ele perguntou se eu tinha namorado. Eu disse que sim. Quando estávamos entrando no estacionamento vazio, que ninguém mais estava lá, e eu estava tentando descobrir em qual dos prédios eu deveria estar, ele perguntou se eu poderia tomar um café com ele. Eu disse que não e disse a ele que achava que era o prédio em frente, mas ele virou para o outro lado e começou a contornar o estacionamento. Ele disse algo sobre ninguém estar lá ainda. Então eu deveria apenas tomar um café com ele e eu disse não de novo e pedi que ele parasse e me deixasse sair e eu encontraria meu caminho a pé. Ele me deixou sair, mas então parou em uma vaga de estacionamento e ficou lá até algum tempo depois que eu encontrei meu caminho.
Ele tinha um monte de coisas na parte de trás e me fez andar na frente com ele. Eu odeio andar na frente com motoristas de Uber. Então eu disse a ele que só pegaria outro Uber e ele insistiu para que eu andasse com ele. Eu já estava atrasado para um jantar com minha família, então entrei e foi mais desconfortável porque ele fez muitas perguntas pessoais, como onde eu trabalhava e quais eram meus turnos. Assim que saí, imediatamente dei a ele uma estrela e também teria dado algumas estrelas negativas se pudesse. Peguei um Uber da minha casa para o aeroporto para uma viagem de trabalho. O voo era às 10 e ele me pegou às 7:30. No caminho recebi uma ligação do meu chefe no caminho e o motorista gritou para eu desligar porque não conseguia ouvir um podcast que estava tocando em seus fones de ouvido. Ele atropelou um ciclista que estava levando para casa uma fatia de pizza, não o ajudou a se levantar e não lhe comprou uma nova fatia de pizza. Ele também furou um monte de farol vermelho e me pediu 5 estrelas no final da corrida. O cara adormeceu ao volante e bateu na traseira de um carro na nossa frente. Depois tentou fugir e me deixou no acostamento da rodovia. Minha viagem de uma estrela foi, na verdade, minha primeira viagem de Uber. Eu estava em uma reunião fora da cidade e decidi pegar um Uber alguns quilômetros adiante para visitar uma exposição durante o intervalo do almoço. Eu estava empolgado para ver o que era o Uber. Então assisti no aplicativo o tempo todo enquanto meu motorista se afastava da minha localização em vez de ir em direção a ela. Ele finalmente me ligou e perguntou onde eu estava, o que era estranho porque eu podia ver claramente onde ele estava no aplicativo. Eu disse a ele o prédio onde a reunião era e ele estava familiarizado com isso, então desligamos. Ele chegou à minha localização logo depois e o passeio até a exposição foi bastante tranquilo, mas depois que ele me deixou, descobri rapidamente que a exposição estava fechada às segundas-feiras. Não era um problema, eu precisava apenas pedir outro Uber de volta para a reunião, mas não foi possível porque o motorista esqueceu de terminar a viagem e eu não consegui chamar um novo Uber porque dizia que eu já estava em uma viagem. Eu tinha o número do motorista, então liguei para ele para encerrar a viagem, mas ele não atendeu. Deixei uma mensagem e fui ligar para o atendimento ao cliente da Uber para ver se eles poderiam encerrar a viagem. Finalmente recebi uma ligação do motorista depois que voltei e ele explicou que foi almoçar depois de me deixar e deixou o telefone no carro. Ele terminou o passeio, mas não relatou o problema e me cobraram $30 por um passeio de 2 milhas porque o medidor estava funcionando enquanto ele almoçava. Comecei o processo de tentar recuperar as taxas de viagem, mas não me lembro se já foi resolvido. Sendo uma das minhas primeiras viagens de Uber, sentei-me por engano na frente em vez de na parte de trás. Enquanto ele estava me levando para casa, ele começou a falar comigo e aleatoriamente jogou que ele poderia me dar seu número de telefone para torná-lo meu motorista regular. Então começou a dizer que estava brincando e colocou a mão em minha perna. Eu me senti extremamente desconfortável e insegura porque ele me deixou em casa. Imediatamente o denunciei ao Uber e eles realmente me ligaram para ter uma noção melhor do que aconteceu. Eles nunca me disseram exatamente o que fizeram, mas disseram que tomaram as medidas apropriadas. Então, quem sabe? Meu Uber pegou outra pessoa em vez de mim. Quando liguei para ele para dizer que não era eu, ele colocou o passageiro no telefone e continuou dirigindo até o destino. Tive que cancelar e acho que ele deixou o passageiro em algum lugar aleatório da cidade. A Uber também não reembolsou minha corrida. Disse que eu parecia com a ex-namorada deles e me convidou para ir ao restaurante favorito deles em uma mensagem de texto de acompanhamento. Ele perguntou se poderia me levar para sair algum dia. Eu disse a ele que não estava interessada. Então ele começou a tocar sua música. Por sorte, eu estava apenas alguns minutos do meu destino. Ele estava executando Lyft e Uber ao mesmo tempo. Eu tive que chegar ao trabalho e no meio do caminho ele começou uma carona no outro aplicativo e começou a ir na direção errada. O motorista não me levou para o meu local. Estava com o carro bagunçado e cheirava muito mal. Ele passava o tempo todo falando ao telefone, dirigindo com uma mão e não seguia minhas instruções. Pegamos a saída errada e acabamos tendo que atravessar a fronteira para o Canadá. Enquanto estávamos passando pela ponte, ela me disse que tinha uma tigela e um saco de planta. Isso foi logo antes de se tornar legal lá. Então ela jogou para fora na direção da ponte. O carro dela ainda fedia muito. Policiais da patrulha de fronteira revistaram o carro e fizeram a papelada por 1h30. Ninguém teve problemas, mas uma viagem de 8 minutos se transformou em 2 horas. Uber também não reembolsaria minha viagem. Seu carro cheirava spray corporal Old Spice e ele nos deixou a 12 quarteirões do local. Estava atravessando a Bay Bridge às 1h da manhã e noto que a cabeça do motorista continua caindo durante toda a viagem. Estamos quase na metade da ponte em direção à Bahia Leste e sua cabeça cai e ele desvia abruptamente por 2 pistas à direita. Eu grito com ele. Ele acorda de volta e age como se nada tivesse acontecido. No sul da França, tínhamos um motorista Uber que ficava dando voltas e acelerando a viagem. Ele também foi extremamente rápido em uma estrada de encosta com curvas cegas e tráfego de mão dupla.
A meio caminho do aeroporto para um voo para o qual eu estava um pouco atrasado, mas teria chegado, um motorista parou em uma saída aleatória, anunciou que não tinha vontade de ir até o aeroporto e tinha outro lugar para estar em breve. Ele me fez sair e chamar outro Uber, apenas menor classificação que eu já dei, ainda fiz meu voo mais por pouco. Ele arranhou a caminhonete do meu namorado quando nos deixou. Eu sabia que ele estava chegando muito perto e sim raspou o lado dele. Meu namorado estava muito louco, mas o Uber pagou. Depois de uma grande noite fora, minha carteira caiu do meu bolso no Uber. Menos de 3 horas depois, ele usou meu cartão de débito para pagar sua conta de energia e comprar alguns itens no posto de gasolina. Escusado será dizer que a classificação de uma estrela foi dada e a polícia contactada. Gostou dos relatos? Então deixe seu like no vídeo, inscreva-se no canal para mais relatos e clique no vídeo que vai aparecer agora.